gente, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem, gente. Comigo está tudo bem, graças a Deus. É um prazer ter vocês aqui comigo no meu cantinho, né? Gente, hoje a receita de hoje vai ser surpreendente. A receita de hoje é surpreendente. Eu fiz, gente, uma pamonha na forma, no forno, assada no forno. Ficou maravilhosa, muito gostosa mesmo. As pessoas aqui, né? Eu dei pra minha vizinha, um amigo que chegou aqui, eu dei, ficou assim, surpresa, falou, como que tu fez uma coisa tão gostosa dessa? Gente, até eu mesmo fiquei surpreendida da forma, do sabor incrível que saiu essa pamonha. Aí eu falei, o quê? Eu vou compartilhar com o povo aí do meu canal, né? Que meu povo merece, né? Então, gente, se você está gostando desse conteúdo, gente, deixa o seu like. Ao assistir o vídeo, deixa o seu like, o seu joinha, tá? Você que está vendo esse vídeo pela primeira vez, se inscreva no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo novo. Porque aqui no meu canal sempre tem vídeo novo e novidade, né, meu povo? Todas as novidades que eu tiver, eu vou trazendo aqui pra vocês, tá bom? Com muito amor, com muito carinho, porque vocês merecem. Vocês estão aí me assistindo. Também é uma coisa que eu falo pra vocês, meu povo. Deixe os seus comentários, tá bom? Porque eu vou ler todos os comentários de vocês e vou deixar também um coraçãozinho pra vocês. Então, gente, eu ganhei milho. Minha amiga me deu, tá? Eu ganhei o milho. E vou fazer uma receita pra vocês. Aqui eu tenho 20 espigas de milho. Deixa eu mostrar pra vocês aqui uma coisa. Olha só. Gente, olha só, o cheiro aqui, tá? O cheiro aqui, gente, tá incrível. Essa aqui eu fiz pra minha amiga, né? Que ela me deu bastante milho, eu fui na roça dela. Eu não pude gravar lá pra vocês porque tava assim querendo chover, tava trovejando, aí não teve como eu gravar, tá? Mas ela me deu bastante milho, então eu fiz essa aqui pra ela. Porque eu tinha feito e dei um pedacinho pra ela, ela amou, então eu fiz essa pra ela, tá? E agora eu vou aproveitar o fogo do meu fogão a lenha e vou fazer a minha. Então, gente, aqui tá meu milho. Eu tenho 20 espigas de milho aqui. Só que esse milho tem uns grandes e uns pequenos. Então, eu vou fazer essa quantidade. Que é a mesma quantidade que eu fiz essa que eu mostrei pra vocês. Então, agora eu vou fazer... Vou descascar o meu milho, né? Vou descascar. E vou mostrar pra vocês, meu povo, passo a passo dessa receitinha maravilhosa. Lembrando também que o milho está novo, né? Pra ficar no ponto certo. Ó pra vocês verem, ó. É um milho, tá novinho no pontinho certo, tá? Já tem essa espiga aqui que eu já tirei. Descascar aqui mais. Quero fazer rápido, aproveitar lá o calor que tá meu forno, né? Essa pamonha, gente, é incrível. Maravilhosa. E eu estou fazendo aqui pra vocês. É bem fácil de fazer, prático, não dá trabalho nenhum. Gente, o segredo é esse. Eu vou ensinar pra vocês um segredo de tirar os cabelos do milho bem fácil. Aqui tá o milho, né? Aqui eu faço isso, quebrei ele embaixo, né? Ó. Eu gosto de fazer bem rápido o negócio aqui, gente, ó. Aí você pega e faz isso, ó. Só de passar a mão aqui, ó. Só de passar a mão, o milho fica limpinho, ó. Ó. Vocês viram aí, não viu? Deu pra entender, não deu, gente? Vou descascar todo, quando começar a cortar eu mostro pra vocês, tá? Como que eu faço. E vamos pra nossa receita. Então, meu povo, agora já tá tudo descascado, ó. Rapidinho eu descasquei. E agora eu vou tirar do sabucão, né? Vou tirar tudo assim, ó. Todo o nosso milho. É uma receita, gente, bem fácil de fazer. Não dá trabalho nenhum e fica muito, muito deliciosa mesmo. Fica gostosa. É um sabor aí, gente, que eu queria que vocês fizessem aí, me contem aí nos comentários, porque o negócio aqui é bom demais. Lembrando pra vocês que nós estamos aqui na época do milho, né? O milho aqui sempre tem milho o ano inteiro. Mas esse ano tá tendo mais milho, porque quando dá chuva, né, gente? É muita chuva, graças a Deus, né? E milho aqui a gente tá achando de graça, tá ganhando, tá? E é isso aí, gente. Então, gente, meu milho eu já tirei do sabuco, deu esse tanto aqui, ó. Deu 3 medidas e meia disso aqui, gente, ó. Essa medida aqui é aquelas medidas de 500 ml. Então, deu 3 e meia dessa aqui, tá? Foi 21 espigas de milho, só que foi milho grande e pequeno. Aí eu não tenho como, né, saber direitinho, mas eu medi a medida pra vocês ficarem sabendo, fica mais fácil pra vocês, tá? Agora eu vou colocar aqui uma parte nesse meu liquidificador. Vou colocar uma parte, né, que eu vejo que dá pra bater. E vou bater nos poucos aqui, tá, gente?
Aqui eu tenho 500 ml de leite, tá? Vou botar uma quantidade aqui que dá pra bater. E vou bater. Esse liquidificador aqui eu tenho que estar segurando ele porque quebrou as perninhas daqui, né? E esse meio também, minha menina quebrou. Bati aqui a primeira etapa, né? Bati até ficar cremoso, bem maciozinho. Agora eu vou para a segunda parte. Colocar outra parte do leite. Vou bater. Agora eu vou voltar e colocar esse primeiro que eu bati aqui dentro. Então coloquei tudo junto para mim colocar o sal, uma pitadinha de sal. E aqui eu vou usar meia xícara de açúcar, tá? Açúcar é a gosto, né? Se você quiser mais doce, coloca mais açúcar, né, gente? Agora eu vou dar uma batida para misturar o sal, o açúcar e o milho. Né? Agora eu vou colocar aqui dentro, novamente. Aqui eu tenho mais de uma xícara de coco ralado. Coco fresco ralado, ó. Vou adicionar aqui mais xícara, mais de uma xícara, né? De coco fresco ralado. Agora é isso, já misturei aqui a nossa maravilha, né? Bati, misturei apenas coco e açúcar e uma pitada de sal. Agora eu vou colocar nessa forma a nossa mistura, né? E agora, gente, só resta eu forrar com papel alumínio, tá? E agora só resta levar lá pro meu fogão a lenha, que o forno já está esperando, tá? Então, gente, o forno aqui já está quente. Vou colocar no forno aqui, essa parte de cima. Muito quente mesmo esse negócio, até aqui esquenta, ó. Aqui eu tenho milho cozinhando, olha como é que tá bonito, ó. Nessas alturas já tá quase cozido já. Agora eu vou aquecer mais o fogo. E daqui a pouquinho eu já volto com vocês com o resultado final, tá bom? Me aguarde, vamos ver o vídeo todo, vamos deixar o like, vamos deixar no comentário aí, vamos compartilhar essa receita, gente, que essa receita é maravilhosa. Então, gente, já está pronta a nossa pamonha, feita no forno do meu fogão a lenha, né? Porque lá eu gosto de fazer lá porque fica bem mais rápido, tá? Fica mais rápido que fazendo fogo a gás. E como o forno estava aceso, né? Então eu fiz. Essa aqui lá que vocês viram, e fiz essa aqui também, que é a minha, ó. Que lindo, cheirosa, maravilhosa e saborosa. Então, eu vou passar pra essa travessa aqui, ó. Fazer isso aqui, que ela fica solta. Olha só. Maravilha, gente. Lembrando pra vocês que eu tenho várias receitinhas de pamonha no meu canal, tá, gente? Cuscuzeiro, no banho-maria, no saquinho, um saquinho de geladinho, tem várias, várias mesmo. Então, eu vou virar aqui. Que ficou tão linda. Olha. Gente, e o cheiro que tá isso aqui. Então, vamos, vou cortar, né, mostrar pra vocês como que ficou, tá? Olha só. Gente, essa pamonha é uma delícia, viu, gente? Então, essa foi a receitinha de hoje. Espero muito que vocês gostem dessa receita, meu povo. E eu vejo vocês até o próximo vídeo.